Pequeno acidente. Estouraram a bota. Só isso. Estourou a bota. Quem fez? Os gouramis. Tu é bruto? Tu é bruto? Sim. Deram uma queixada, uma porrada. Estouraram bota, grade, estouraram tudo. Vamos fazer o conserto agora. Legal, hein? Bruto? Bruto? É, bruto. Aqui, Júnior, ó. Então, o gourami deu aquela porrada ali, quebrou, coloquei o vidro novo, colei ele. Agora cortei mais um pedacinho de fundo, fiz um acabamento ali, que é um acabamento emergencial, mas tá bom, pelo menos a estética ficou agradável. Botei a gradinha nova, tô esperando secar um pouquinho. E a galera que tá aqui, ó, tá aqui resistindo, né? Tá bem. Vamos lá, mais 15 minutos ali, o sangue funcionando. Entendeu agora, Paulinho? Então tá, beleza. Valeu, galera. Emergência.